Deus vai na frente. E aproveitando que você está em pé, nós queremos passar a direção do culto para a pastora Nelcy, e ela estará com a direção do culto. Graças a Deus. Paz do Senhor, queridos. Amém. Coisa boa, né? Graças a Deus nós podemos nos encontrarmos aqui com saúde, com vida, com paz, com alegria na casa do Pai, né? Eu quero aproveitar que nós já estamos em pé e vamos passar a ouvir a palavra do Senhor nessa noite para nós não perdermos tempo, né? Ganharmos tempo. O tempo é precioso. Eu quero pedir para você levantar sua mão em direção ao altar e nós vamos orar pelo servo do Senhor, que agora vai estar nos transmitindo a palavra do Senhor. Fique ligado, não perca nada. Deus, aqui está o teu filho, que agora é o porta-voz da tua palavra. Usa ele, Pai, pela multidão das tuas misericórdias e fala conosco para a glória e para o louvor do teu santo nome, em nome de Jesus. Meus queridos, a paz do Senhor a todos. Quantos têm motivo para dar glória a Deus? Amém? Tome seu assento, por gentileza. Assentado mesmo como você está, eu quero que você abra a sua Bíblia em 2 Samuel, capítulo de número 9. 2 Samuel, capítulo de número 9. Enquanto você vai encontrando esse texto, eu quero bem rapidamente aqui glorificar a Deus pelo privilégio de estar com os irmãos aqui mais uma vez. É sempre uma bênção poder estar aqui servindo essa querida igreja. Mensalmente a gente está aqui e é sempre muito especial poder de alguma forma contribuir com o coração de vocês. E como eu não vim aqui esse ano ainda, desejo a todos um ano muito especial, abençoado. Seja um ano aí que marque a sua vida, a sua história. Amém? Quantos precisam de uma palavra de Deus aqui? Amém? Quero também aqui agradecer a Deus, pastora Nelcy, Deus abençoe, minha amigona Ruthiane, um abraço, é sempre uma alegria estar com vocês. Mas vamos ao texto, 2 Samuel capítulo 9, irmão Ivo, Deus abençoe essa vida, bem? A partir do verso número 1, quem encontrou o texto, diga amém, bem alto, por gentileza, glória a Deus. Diz assim o texto: e disse Davi, há ainda alguém que tenha ficado da casa de Saul, para que lhe faça benevolência por amor de Jonatas? E havia um servo na casa de Saul, cujo nome era Ziba. E o chamaram à presença de Davi e disse-lhe o rei: és tu Ziba? E ele disse: servo teu. E disse o rei: não há ainda alguém da casa de Saul, para que eu use com ele de benevolência de Deus? Então disse Ziba ao rei: ainda há um filho de Jonatas, aleijado de ambos os pés. E disse-lhe o rei: aonde ele está? E disse Ziba ao rei: eis que está em casa de Maquir, filho de Amiel, em Lodebar. Então mandou o rei Davi e o tomou da casa de Maquir, filho de Amiel, em Lodebar, e Mefibosete, filho de Jonatas, filho de Saul, que veio a Davi. E se prostrou com o rosto por terra, inclinou-se e disse a Davi: Mefibosete. E ele disse: eis aqui o teu servo. E disse-lhe Davi: não temas, porque de certo usarei contigo de benevolência por amor de Jonatas, teu pai, e te restituirei todas, repita comigo bem alto, todas, mais alto, todas, glória a Deus, as terras de Saul, teu pai, e tu sempre comerás pão à minha mesa. Amém, queridos? Agora eu quero que você dedique o máximo da sua atenção. Eu quero ser bem preciso nessa palavra. Eu tenho certeza que nós vamos sair daqui abençoados e com algumas lições aqui que esse texto vai nos possibilitar. Amém? Meus irmãos, tem algo que nós precisamos, de alguma forma, corrigir em nós a respeito de como Deus trabalha. Porque a maioria de nós aqui, nós temos uma mentalidade a respeito de como Deus faz as coisas. Só que essa mentalidade que nós temos, às vezes ela está um pouco desalinhada daquilo que Deus é.
E eu penso que essa compreensão, ela nos coloca em uma outra condição de espiritualidade. E qual é, eu diria assim, o alinhamento que nós precisamos fazer? Todas as vezes, pelo menos a maioria das vezes que eu vejo pessoas falando a respeito da ação de Deus, a maioria das pessoas, elas falam como se Deus agisse apenas no futuro. Por exemplo, alguém já deve ter apontado para você e ter dito assim: Deus vai fazer algo na sua vida, Deus vai abençoar você. Quantos aqui já foram tomados por esse tipo de indicação? Só que essas expressões, elas colocam a ação de Deus como uma ação futura. Porque se eu disser para Karen assim: Karen, Deus vai abrir a porta para você, é como se eu estivesse dizendo para ela: um dia Deus vai abrir, ok? Só que o que é interessante, por exemplo, se você abrir o Novo Testamento, você tem uma fala de Jesus. Qual é a fala de Jesus? Ele diz isso: eu e o meu Pai trabalhamos até agora. Entendeu? Eu e o meu Pai trabalhamos até agora. Ele não disse assim: eu e o meu Pai vamos trabalhar amanhã, eu e o meu Pai vamos trabalhar no que vem, eu e o meu Pai vamos trabalhar daqui a 10 anos, eu e o meu Pai vamos trabalhar quando mudar o governo, eu e o meu Pai vamos trabalhar quando o fulano embora e vir outra pessoa. Não, ele está dizendo o seguinte: eu e o meu Pai estamos fazendo alguma coisa agora, não amanhã. É? Então, a fala que nós deveríamos alinhar, não é que Deus vai fazer, é que Ele já está fazendo alguma coisa muito poderosa. Entende? Então, eu não vim aqui dizer que Deus vai fazer, não. Eu vim aqui dizer que Ele já está fazendo alguma coisa por você, pela sua casa, pela sua família. Tem alguém que pode levantar a mão e adorar a Deus? Porque Ele está fazendo alguma coisa. Entende? Então, quando nós começamos a perceber essa ação como uma ação agora, você já pode estar incluso dentro daquilo que Deus falou que faria. Por quê? Porque Ele já está fazendo alguma coisa. É? Só que tem uma coisa, aliás, um questionamento que eu tenho certeza que todos nós aqui, quando nós somos encontrados por essa compreensão, a gente se pergunta: tá, Deus, mas eu não estou vendo. Ah, Deus, mas então se Ele está trabalhando, por que está assim? É porque a questão é essa. Todos nós aqui, vocês estão me entendendo até agora, digam amém. Tá? Todos nós aqui, nós estamos envolvidos, incluídos em duas realidades. A primeira realidade é essa realidade aqui da Terra, entendeu? São as coisas que você consegue ver, as coisas que você consegue tocar, aquilo que você escuta, aquilo que você percebe, aquilo que você acaba entendendo qual é a movimentação. Isso são coisas da Terra, tá? Só que tem uma outra realidade que nós estamos incluídos, e essa realidade que nós não conseguimos ver e, aliás, não conseguimos escutar. Mas o fato de eu não ver e o fato de eu não escutar não quer dizer que essa outra realidade não está funcionando. E qual é essa outra realidade? A realidade do céu. Então, todos nós aqui, nós estamos gravitando entre terra e céu. E agora eu quero que você olhe para quem está do seu lado e diga assim para a pessoa que está do seu lado aí: o céu não fica devendo nada para ninguém. Diga isso. A terra fica, mas o céu não fica. Então, entenda uma coisa. Às vezes, a gente está vivendo alguma coisa aqui na Terra. Por exemplo, a gente está vivendo uma prova, a gente está vivendo uma luta, a gente está vivendo isso. Mas isso são coisas da Terra. Só que no céu, pode ser que a gente esteja vivendo outro processo completamente diferente do que a gente está vivendo aqui. Então, é por isso que tem coisa, por exemplo, que aqui é prova, mas no céu é ensinamento. Tem coisa, por exemplo, que aqui é uma situação difícil, mas no céu é a preparação para algo grande e maior do que aquilo que você está vivendo aqui na Terra. Entendeu? Então é por isso que fica muito claro a oração que Jesus fez. Que Ele disse assim: seja feito na Terra como é feito no céu. Então levante a sua mão, deixa eu liberar uma palavra. Vai haver um alinhamento na sua vida entre aquilo que está no céu e aquilo que está na Terra. O céu vai responder alguma coisa na sua vida. É isso que está acontecendo. É isso. É? E essa história que eu quero tentar narrar aqui hoje para vocês, assim de maneira muito prática e rápida, essa história de Mefibosete, ela é um transitar entre aquilo que acontece na Terra e aquilo que acontece no céu. Nós vamos observar da história desse homem como o céu sempre dá uma resposta, como o céu não fica devendo nada para ninguém. E eu
quero que você saia com essa compreensão daqui hoje, entendendo que o céu, ele está fazendo alguma coisa agora e que é muito maior do que você está vivendo na terra. O nome desse moço é Mefibosete. Só que Mefibosete é um daqueles camaradas que experimenta algumas coisas aqui na terra. E o que ele experimentou aqui na terra? Primeiro, ele estava incluído um combate que não era dele. Então entenda uma coisa, às vezes nós estamos no meio de algumas coisas que não tem nada a ver com a gente. Nós estamos no meio, ponto. Essa é a realidade. Então tem muita coisa, irmão, que eu tenho certeza que você não queria estar vivendo, eu não queria estar vivendo, ninguém queria estar vivendo. Mas tem coisa que na terra é inevitável. Entendeu? Então você não precisa ficar aí, ah, mas parece que só acontece comigo. Não, acontece com todo mundo. Cada um tem o seu cenário. Então ele está envolvido em uma batalha que em tese não é dele. Só que o que é pior dessa batalha é o seguinte, que na guerra que Mefibosete está envolvido, incluído, morreu o avô dele primeiro e depois morreu o pai. Então, o que, que tem na terra? Na terra a gente perde pessoas. Isso é inevitável. Por mais que a gente queira brigar contra essa realidade, é uma realidade que acontece. Na terra a gente perde muita coisa. Entendeu? A terra tem esse poder de arrancar tudo. É isso que acontece. Só que o que é interessante é o seguinte, repara essa sequência. Se ele estava no meio de uma batalha, e primeiro morreu o avô, depois morreu o pai, qual seria o próximo? Próximo seria ele. Mas o que vai acontecer com Mefibosete? A Bíblia diz isso. Que a sua ama, ó, a sua cuidadora, porque naquela época era muito novinho, ela foi fugir com Mefibosete para não matarem ele. Só que quando ela foi fugir, o que acontece? Acontece um acidente e o menino perde os movimentos das pernas, fica aleijado, fica inválido das pernas. Só que olha que coisa interessante. Primeiro, ele está incluído em algo que ninguém quer viver, quer perder os movimentos. Ninguém quer passar por isso. Ninguém quer perder nada. Só que o que é mais interessante, ele perde, mas ele continua vivo. E olha que coisa maravilhosa. E se você entender isso, você vai dar glória a Deus. Às vezes na terra a gente perde, mas o céu, ele libera livramentos para nós. Ah, Deus, mas por que ele ficou sem movimento? Ficou, mas se ele tivesse movimento, ele ia morrer no meio daquela batalha. Então entenda uma coisa, tem muito projeto na vida da gente, irmão, que não vai dar certo, que não vai funcionar e que vai ficar parado. Sabe por quê? Porque Deus não quer perder você no meio dessas andanças da vida. Ah, você pode olhar para trás, irmão, e ver um monte de situações que a sua vida ficou paralisada, ficou travada, mas você está aqui hoje adorando a Deus na mão de um Deus Todo-Poderoso, entendeu? Então tem perda que gera livramento. Levante a mão, levante. Você perdeu, mas ele livrou tua vida, livrou tua casa, livrou você. Você está em pedaço, você está quebrado, mas você ainda está aqui. Então celebre, porque enquanto a vida ainda há esperança. Então, eu não sei se você consegue fazer essa leitura, mas por exemplo, eu olho para trás e agradeço porque que alguns projetos que eu tentei não deram certo ou ficaram paralisados. Porque senão eu não estaria vivendo o que eu estou vivendo hoje. Entendeu? Quando você olha para trás com esses olhos do céu, irmão, você vai começar a perceber que cada vez que a sua vida ficou parada, Deus se direcionou para outro lugar, para outro ambiente, para outras pessoas. É isso, que Deus faz, é essa ação dele. Entendeu? Então, todas as vezes que você vê algo fechado, algo que não deu certo, tenha certeza, a mão de Deus é maior que qualquer porta fechada, é maior que qualquer projeto parado. Então, recebe essa palavra. Deus não vai perder você por causa de uma porta, por causa de uma oportunidade, por causa de um tempo difícil. Não! Ele vai manter você firme para a glória do nome dele. Quem pode adorar a Deus aqui? É? Então, enquanto na terra tem perda, no céu tem livramento. É? E olha que coisa interessante, vamos avançar na história dele. Depois que ele ficou inválido, ele foi levado para um lugar chamado Lodebar. Repita bem alto, Lodebar. Mais alto, Lodebar. Ó, nós temos aí, por aí, algumas canções que infelizmente elas são mal letradas. E que às vezes, por serem mal letradas, nem bíblicas elas são. E eu canso de ouvir, por exemplo, você já deve ter ouvido alguns hinos pentecostais por aí, que diz assim, adeus Lodebar, terra de esquecimento, não sei o que, não sei o que. Tá, ok, essa é a leitura que eles fizeram. Mas ó, eu quero convidar você para um entendimento maior do que essas canções. Por exemplo, Mefibosete é inválido, amém? Amém? Ele perdeu avô e perdeu pai, amém? E ele foi conduzido
para uma terra chamada Lodebar. Amém? E Lodebar, na cabeça de alguns, é terra de esquecimento. Ok? Só que a Bíblia diz isso. Mefibosete foi levado para Lodebar, e lá em Lodebar, ele foi cuidado, repita comigo, cuidado. Cuidado. Por uma família que a casa deles era conhecida como a casa de Maquir. Agora eu pergunto e penso e coloco você para pensar: que família é essa que tem a disponibilidade em cuidar de um estranho e cuidar de um inválido? Que família é essa que mora numa tal terra de esquecimento, mas que tem o coração disponível para cuidar de um camarada que não tem nada para oferecer? Você acha, você continua achando que Lodebar é uma terra de esquecimento? Tendo uma família como essa? Irmão, você já pensou, irmão? Chegar alguém na porta da tua casa, inválido, sem movimento nenhum, e dizer, eu quero morar aqui. Aí você abraça a pessoa, cuida dela, dá provisão para ela, dá tudo para ela. Você já pensou se isso seria possível? Seriam pouquíssimas as famílias que se disponibilizariam isso. A maioria ia terceirizar, ia mandar para assistência, ia mandar para não sei o quê. Então, irmão, repara isso. Uma coisa seria se Mefibosete chegasse lá na casa de Maquir e dissesse, eu tenho dinheiro, vocês podem cuidar de mim, mas eu tenho dinheiro para devolver para vocês. Não, mas ele chega lá como um fugitivo, como nada, e ele é cuidado por essa casa. Então entenda uma coisa, irmão, Lodebar jamais foi terra de esquecimento. Lodebar às vezes é um lugar que a gente vai longe de tudo aquilo que a gente está vivendo, distante talvez de todos os holofotes, mas é lá onde Deus levanta pessoas que vão cuidar do nosso coração. Então quer saber? Às vezes Deus te pega de um lugar, te arrasta para outro lugar, que ninguém conhece, que ninguém dá nada, sabe para quê? Para cuidar do teu coração e para provar para você que ainda existem pessoas que não são interesseiras, que tem disponibilidade em cuidar da vida dos outros. Entendeu? Então não é terra de esquecimento. Só que o que é interessante é essa matemática que acontece na vida de Mefibosete. Sabe por quê? Porque ele era filho de rei. Ele é filho de rei, neto de rei, tudo de rei. E ele vai para um lugar onde só tem desconhecido. Então você não consegue perceber que Mefibosete perde um monte de gente. A terra arrancou um monte de amizade que ele tinha. Só que o céu fez questão de colocar uma família para cuidar dele. Agora, se você puder, levante a sua mão se tiver coragem. 2022 vai ser o ano que a terra vai arrancar algumas pessoas interesseiras da sua volta. 2022 vai ser o ano que a terra vai tirar alguns contatos, algumas pessoas que estão na sua volta, mas o céu vai colocar gente boa que vai brilhar essa caminhada com você, vai ajudar você. Quem pega essa palavra aqui pode glorificar ele. É? Irmão, é coisa boa quando o céu te dá algum tipo de amizade, né? Quando o céu te dá, assim, pessoas que vão andar com você. Eu, graças a Deus, irmão, é interessante que eu desfruto. Sabe por quê? Porque o céu sempre faz uma compensação com as coisas que a gente perde na terra. Quer ver uma coisa? Deixa eu explicar bem rápido para vocês. Eu perdi uma irmã quando eu tinha 10 anos. E essa perda na minha família foi tão pesada, por quê? Porque a minha irmã nasceu e morreu. Só que ela era, assim, a coisa mais desejada da minha casa. Porque na minha família são 3 homens. Aí nasce uma menininha depois. Entendeu? Então, irmão, a casa estava toda emperiquetada para receber ela. Minha mãe saiu, foi pro parto, ela nasceu e morreu. Só que o pior veio depois disso, irmão. Porque embora a minha irmã tivesse morrido, parecia que ela estava viva. Minha mãe se comportava como se ela estivesse viva. Não queria tirar o quarto, estava todo arrumado. Não, entendeu? Ninguém podia tocar nas roupas dela. A minha mãe entrou num período de depressão pós-parto terrível, irmão. Ficou 7 anos naquela condição. Então é como se a minha irmã estivesse viva ainda. Então só que a terra arrancou ela. Ela foi retirada daqui. Só que eu comecei a perceber, alguns anos atrás eu comecei a perceber isso. Que Deus sempre deu um jeito de compensar a falta da minha irmã. Por exemplo, a minha mãe sempre teve, desde depois que ela se converteu, ela teve irmãs que sempre estiveram junto com ela, crianças que estavam sempre na volta dela, e eu, ao mesmo tempo, não ter uma irmã, irmão, eu
tive ao longo da minha caminhada, assim, amizades femininas extremamente saudáveis. Entende? Então o céu sempre tem um jeito de compensar algumas coisas que a gente perde. Talvez você está aqui hoje, você perdeu o teu pai há anos, mas talvez tenha aí o teu sogro que se comporta como um pai para você. Talvez eu tô falando com pessoas aqui que perderam a mãe, perderam não sei o quê. Mas, irmão, o céu sempre faz um balanço para provar para você que o céu sempre dará uma resposta e não fica devendo nada para ninguém. Irmão, se você pode levantar a mão e glorificar e agradecer a Deus, porque o céu está compensando, é uma balança justa para você. Entendeu? É coisa boa quando você percebe essa ação de Deus na sua vida, irmão. Entendeu? Não tem como ressuscitar a pessoa, mas Deus vai levantando gente que vai cumprindo um papel muito parecido. Entende? Então, o que aconteceu com Mefibosete? Ele perdeu o pai, perdeu tudo, mas ele ganhou uma família. Entendeu? O céu colocou pessoas na volta dele, que cuidaram dele, que zelaram por ele, que fizeram o melhor para ele. Então, enquanto na terra a gente vai perdendo, o céu vai compensando e colocando pessoas boas do nosso lado. Adore a Deus aqui. Então, o céu responde desse jeito. É? E o outro detalhe, que pouca gente prega a respeito de Lodebar e a respeito de Mefibosete, é que Mefibosete, ó, ele é um inválido. Ele não tem movimento. Só que lá em Lodebar, ele teve um filho. Pouca gente fala disso, está na Bíblia. Ele teve um filho. Irmão, a simbologia de um filho na Bíblia, sabe o que é? Herança. E tem uma outra expressão que a gente traduz ela do original como filho, como presente. Filho como presente. Então, acompanhe esse raciocínio. Mefibosete foi para Lodebar pelas circunstâncias da terra, só que lá em Lodebar, ele recebe do céu o quê? Um presente. Deus sempre tem uma maneira de surpreender a gente. É? Enquanto a terra vai gerando dores para a gente, vai gerando separações, Deus sempre tem uma forma de surpreender a gente. Só que o que veio ao meu coração é uma leitura muito clara desse texto. Por exemplo, se você pegar essa leitura sobre presente, se você pegar uma criança que não tem, uma criança que tem tudo, tem brinquedo, tem não sei o que, e você vai lá e dá um presente pra ela. Irmão, quem tem criança aqui sabe. Ela vai brincar uma meia hora, deixa de lado, porque vai fazer outra coisa. Agora você pega uma criança que não tem absolutamente nada e você dá um presente pra ela. Qual é o nível de gratidão dessa criança? Eu me lembro nós, quando criança, quando nós ganhávamos roupa, que era uma coisa muito, muito rara. Mas quando nós ganhávamos, eu me lembro meu irmão, que era um pouco mais, assim, mais emotivo. Irmão, se ele ganhava um tênis, ele usava o tênis e dormia de tênis. É, tamanha era a gratidão que ele tinha. É, a roupa a gente já queria usar no mesmo dia. Entendeu? Por quê? Porque a gente não era acostumado a ter isso. Hoje em dia a gurizada não nem valoriza mais isso. Né? Talvez nunca, mas talvez eu estou pregando pra gente aqui que viveu isso. Então sabe o que é a importância de um presente quando a gente não tem nada. Então entenda isso, irmão. Talvez você está provando de um tempo de escassez. Pode ter certeza, tem um presente descendo do céu para sua vida. A hora que você perceber, você vai glorificar ele, porque ele sempre tem um jeito de nos abençoar, nos presentear no meio das provações. É? Só que o último detalhe que eu quero trazer aqui para vocês é o seguinte: Mefibosete era um homem que carregava promessas de Deus, carregava bens que de direito eram dele. Por exemplo, o avô de Mefibosete era rei, então ele deveria ser rei também. O avô de Mefibosete tinha terras, então ele deveria ter terras também. Só que o problema é que com a morte do avô, a morte do pai, as terras e todos os bens, inclusive o reinado que ele tinha, foram tomados dele. E ele está lá em Lodebar, inválido, sem conseguir se movimentar. E é isso, é essa sensação aqui, que é a sensação que às vezes nós provamos. Por exemplo, de você saber que tem coisas que de direito são tuas, só que de você perceber que você não tem condições de ir atrás dessas coisas. Dá uma certa sensação de impossibilidade. Não sei se você já viveu isso. Mas eu já tive N situações que eu pensei assim: eu não sei o que eu vou fazer, eu não tenho como fazer nada, eu tô parado, não tenho o que fazer, não tem como ir. Então o que acontece com o Mefibosete é que ele não tem como ir atrás daquilo que é dele. Ele está impossibilitado. Então entenda uma coisa: na terra vai ter momentos, irmão, que por mais que você tenha grana, você tenha pessoas, você tenha cuidado, você não vai ter o que fazer.
Não vai ter possibilidade. É aquela velha história das mãos atadas. Não vai ter o que fazer. Só que uma coisa eu aprendi. Se você quer ouvir, diga amém. Quando as coisas... Você vai anotar isso no seu coração. Quando as coisas se impossibilitam aqui na terra, é a hora que o céu começa a surpreender a nossa vida. Vou falar mais uma vez. Quando você não tem mais condições de fazer absolutamente nada em prol daquilo que é seu, o céu vai começar a dar uma resposta poderosa. É? Só que olha como o céu trabalha. Irmão, o Mefibosete está lá. Não consegue se movimentar. Não pode ir atrás das terras que eram dele. Não pode ir atrás daquilo que é dele. Não tem como, ele está sem movimento. Não tem como. Só que o que é interessante, que quem conseguiu pegar tudo aquilo que era de Mefibosete era um homem chamado Davi. Repita comigo, Davi. Ele que conseguiu e herdou tudo aquilo que foi tomado de Mefibosete. E olha que interessante. Do nada, Davi não estava orando, não estava meditando, não estava nada. Estava no meio das atividades dele. Do nada, a Bíblia diz o seguinte, que veio ao coração de Davi lembrar do descendente que fosse filho de Jonatas. Quem é Jonatas? Pai de Mefibosete. Então olha o que está acontecendo. Mefibosete está a quilômetros de Davi. Só que Deus está soprando o nome de Mefibosete para quem? Para Davi. Que é aquele que teria poder para resolver a situação de Mefibosete. E uma coisa para mim ficou extremamente clara, e é isso que eu quero pregar para você aqui hoje. O céu não faz estardalhaço, o céu vai trabalhando de maneira oculta, sem você perceber. Sabe o que significa? Que Deus está soprando o teu nome para gente que pode resolver a sua situação. Não vai colocar coisa... Não, não, não. Deus está pegando a sua causa, está colocando ela na mesa de quem tem poder e influência para resolver isso, entendeu? Deus não fica aí... Não, não, não. Então, irmão, nós temos que tirar essa ideia. Ah, tô com um problema. Envolve N pessoas, envolve um monte de gente. Não, não. Deixa que o céu sopre para quem tem poder para resolver. E quer saber? Nessa noite eu vejo o Espírito de Deus aqui, colocando o teu nome na mão de alguém, colocando o teu nome, o teu currículo na mesa de alguém, colocando a sua empresa no contrato de alguém. Eu vejo portas sendo abertas aqui, nesse lugar. É isso que vai acontecer. Então, irmão, longe dali, o céu está trabalhando para ele. Só que Mefibosete está lá sem ver nada. Não está sabendo de nada. Só que um dia ele está lá, né, pensando, será que um dia, será que um dia? Aí quando ele menos vê, tem uma carruagem até Lodebar. Só que o que é estranho é que não foi Mefibosete que foi atrás daquilo que era dele. Foi aquilo que era dele que foi atrás de Mefibosete. Vou falar de novo. Ele não precisou ir atrás. O que era dele veio atrás dele. Explica melhor disso. Você só fica entendendo que Deus está trabalhando. Agora quem vai surpreender vai ser ele. Quando você menos perceber, a porta vai estar aberta. Quando você menos perceber, o contrato vai ser assinado. Quando você menos perceber, o pessoal da justiça vai dizer, está liberado esse benefício. Quando você menos perceber, alguém vai chegar para você, vai pagar essa dívida que há tempo já não paga. Quando você menos perceber, não é você que vai ter que bater a cabeça, não é você que vai ter que se estressar. Não, Deus está dizendo isso hoje. Eu estou soprando, então deixa que eu trabalhe. Só que eu também vou chegar com uma carruagem para surpreender você. É? Então, quando você não tiver condições de ir, Deus vai atrás. Você. É? Se coloque de pé para me compreender. Ó, o Mefibosete estava lá em Lodebar. Daqui a pouco veio vindo uma carruagem. E quando veio vindo aquela carruagem, eles disseram assim, então é Mefibosete? Sim, pois é, vem com a gente. O rei está mandando te chamar. É. E lá vai Mefibosete. E ele vai e se apresenta diante de Davi, que era o rei. E o rei olha para ele assim, então é Mefibosete? E ele diz, sim, sou teu servo. E sabe o que o rei começa a falar para ele? Mefibosete é o seguinte,
estou devolvendo. Olha a expressão que ele vai usar. Todas as terras de teu pai e as terras do teu avô. Você sabe o que significa, irmão? Tudo aquilo que a terra tinha tomado dele, o céu está devolvendo. Vou falar de novo. Tudo aquilo que a terra tomou de você, o céu vai devolver na tua mão. É isso que vai acontecer. Mefibosete, eu estou devolvendo todas as terras que pertenciam a teu pai e todas as terras que pertenciam a teu avô. E não parou por aí. Ele ainda disse isso. E Mefibosete, a partir de hoje, tu sempre comerás pão na minha mesa. A bênção de Deus, ela vem trazendo duas coisas. Primeiro, a provisão e segundo, a dignidade. Já pensou? Ok, devolvendo as terras, agora te vira. Tem movimento contínuo. Então o céu faz questão de não apenas abençoar a vida da gente, mas ele faz questão de devolver a nossa dignidade. Sabe o que é devolver a dignidade? É talvez você que ficou uma vida inteira batendo cabeça, atrapalhado com a sua vida. Ver o céu primeiro te dando uma estratégia para você sanar isso e depois te levantando como referencial lá na sua casa. Você vai ensinar como é que as pessoas cuidam de dinheiro, você vai ensinar como é que elas aplicam dinheiro. Entendeu? Você tá aqui, mano. Talvez seu casamento sempre foi todo destruído, todo quebrado. Era um voltando para casa, outro voltando para lá. Era aquele brigueiro. Deus devolveu o teu casamento assim de maneira intensa e depois levantar vocês para discipularem outros casais como um casal abençoado que já passou por tanta coisa. Então, entendeu? A bênção de Deus traz a provisão e traz a dignidade. Irmão, Deus vai fazer você levantar sua cabeça e respirar tranquilo e saber que você passou o que passou, mas Deus te levantou, te guardou e te firmou os teus passos. É isso que ele vai fazer. Eu imagino Mefibosete, olhando para aquela mesa. Tipo eu e você assim. Aquela mesa farta, mesa de rei. Pensando assim. Enquanto eu estava perdendo meu pai, chorando a dor do luto dele. Enquanto eu estava tendo que passar por um acidente, que as minhas pernas perderam o movimento. Enquanto eu estava numa terra totalmente distante, tendo que ser cuidado pelos outros, Deus estava preparando uma mesa para mim. Você tem ideia do que é isso, filho? Entenda, agora Deus está preparando uma mesa para você. Como assim, Deus? Eu estou no meio de uma prova. Um dia você vai perceber que enquanto você estava experimentando tudo isso, Deus já estava preparando uma mesa farta para surpreender você. Enquanto você está aqui hoje, Ele está preparando alguma coisa. E eu quero que você saia daqui hoje entendendo isso. O céu não fica devendo nada para ninguém. Quando a mesa estiver posta, você vai lembrar do que eu preguei aqui hoje. Irmão, coloque a mão no seu coração agora. Não vou chamar vocês aqui por questões sanitárias. Mas aí onde você está, aí onde você está, o céu vai dar uma resposta para você. Aí onde você está, você vai perceber a ação do céu no meio da sua casa. Aí onde você está, vai haver um alinhamento daquilo que está acontecendo aqui na terra com as coisas que estão acontecendo no céu. Enquanto nós cantamos uma música agora, eu quero que você ore, ore, ore em gratidão a Deus. Ore dizendo obrigado, Deus, por estar trabalhando. Obrigado, Senhor, por estar fazendo alguma coisa na minha vida agora. Obrigado por estar gerando oportunidades que eu ainda nem vi. Obrigado por estar quebrando laços demoníacos, ainda que eu nem percebo. Comece a agradecê-lo. Um dia a mesa estará posta na sua frente e você vai lembrar de todo o processo que você passou. Ore agora como Jesus orou, dizendo: seja feita na terra como é feito no céu.
céu. Peça um alinhamento do céu para a terra e desfrute daquilo que o céu tem para você. Desfrute das amizades do céu. Desfrute do ambiente que o céu vai prevalecer. Desfrute daquilo que o céu vai te dar. O céu vai dar coisas duradouras para você. O céu está alcançando uma provisão, mas junto com a provisão ele está devolvendo a tua dignidade. Ele está colocando você de pé para um propósito maior. É isso. Então, enquanto nós cantamos, eu quero que você declare para você mesmo isso com a mão no coração. Diga: eu quero aquilo que o céu tem para mim. Eu quero aquilo que o céu tem para mim. Eu quero aquilo que o céu tem para mim. Deus está preparando uma mesa agora. Deus está preparando uma mesa agora. Há uma mesa preparada enquanto você vive todos esses processos. Há uma mesa que está posta por Ele. Declare a Ele essa oração. Eu reino, buscamos tua vontade seja feita na terra como no céu. Deixa o céu descer no meio da sua casa, no meio da sua família. Deixa a manifestação do céu restaurar o seu coração aqui hoje. Deixa a manifestação do céu retirar todo o empecilho da sua vida aqui hoje. Deixa a manifestação do céu restaurar você, seu coração, seus filhos aqui hoje. O céu está dando uma resposta maior do que aquilo que a terra está ecoando. O céu está presenteando pessoas do céu. Adore. Mais alto, mais alto que você puder, adore. Adore como aquele que vive no céu, que não vive na terra, vai. Pai, em nome de Jesus, eu levanto a minha mão agora, sem ira e sem contenda, Senhor. Eu ministrei a Tua palavra como Tu compartilhaste ela para essa noite. Mas, Pai, só o Teu Espírito tem o poder de cravar essa palavra no coração dos Teus filhos, Senhor. Que nós possamos entender os processos entre céu e terra. E entendermos que além daquilo que nós estamos vendo, que além daquilo que nós estamos ouvindo ou percebendo, há uma ação poderosa do céu sobre as nossas vidas. Deus abençoa cada um dos Teus filhos que aqui vieram.
ministra o céu sobre a vida deles, enquanto eles vivem todos os processos da terra, que eles vivam com a consciência que há uma mesa preparada no meio de todas as nossas circunstâncias, Senhor, que sempre haverá uma manifestação do céu nos presenteando com pessoas, com provisões, e que o céu tem esse compromisso de devolver a nós a dignidade, o respeito, a confiança. Deus, restaura isso no coração dos seus filhos. Há tantos aqui que já deram a volta por cima, no seu mundo financeiro ou em tantas outras áreas, mas que ainda não tiveram o respeito dos seus próprios familiares, que ainda não tiveram a perfeita dignidade, a confiança da sua casa. Mas essa é uma noite de corações serem colocados numa condição de exemplos. Eu vejo o Senhor convencendo o coração de pessoas que nem estão aqui. Eu vejo sim o seu nome sendo soprado para alguém. Eu vejo alguém que não confiava em você estabelecendo confiança. Eu vejo pessoas que nunca apostariam em você, mas que a partir de hoje vão começar a apostar, porque Deus está nesse lugar, dizendo que o céu está trabalhando para você, não amanhã, não depois da manhã, mas agora, há uma ação poderosa, enquanto você está nesse lugar. Ministra isso ao coração dos teus filhos, é o que eu te peço essa noite, no nome de Jesus. Se você recebeu da parte de Deus, aplauda Jesus Cristo aqui essa noite, por gentileza. Glória a Deus. Tome o seu assento, por gentileza. Já vou devolver a direção à nossa pastora. Glória a Deus. Meus queridos, bem rapidamente aqui, pode se assentar por gentileza. Eu vou estar ali fora, não preciso apresentar, já todas as vezes que eu venho aqui, eu trago meus dois livros. Um é o Toma Vergonha na Cara, que é esse amarelinho aqui, que é um livro sobre posicionamento. O outro é o Detox, que é um livro que confronta a nossa vida espiritual. Ambos esses livros têm o propósito de nos desafiar uma vida espiritualmente mais saudável. Eu tenho certeza que vão abençoar você. Cada um deles é R$10. E hoje eu trouxe também uma Bíblia, que é a Bíblia que eu estou usando agora, que eu vendo também, que é a Bíblia Anote. É uma Bíblia que tem espaço para anotação aqui do lado. É uma Bíblia muito bacana de você levar no culto, anotar alguma coisa que é falado, algum ensino. Eu vou estar ali atrás, você nos abençoando, vai estar nos ajudando a fazer a obra de Deus. Muito obrigado, igreja. Deus abençoe. Eu passo e devolvo a direção aqui à pastora Maria. Graças a Deus. Que Deus abençoe cada dia mais a vida do nosso querido irmão Dilson, nosso presbítero, abençoado pelo Senhor, né? Possa estar sendo usado aqui e em outros lugares também para estar levando a palavra do Senhor, né? Importante para as nossas vidas, e eu creio que Deus falou com você nessa noite, amém? Glória a Deus, louvado é o nome do Senhor Jesus, né? Que o Espírito Santo, que é aquele que trabalha nas nossas vidas, ele possa fazer com que esta palavra, ela fique viva na tua mente. E que nada venha roubar esta palavra do seu coração, em nome de Jesus. Amém, queridos? Vamos nos colocar em pé nesta noite. Você que trouxe a sua oferta, o seu dízimo para entregar na obra do Senhor, sua semente que você vai plantar. Porque a nossa oferta é a nossa demonstração de gratidão a Deus, né? Nosso dízimo é fidelidade ao Senhor. Tudo aquilo que nós fizemos em prol da obra do Senhor na terra. Vem de volta para nós como bênçãos do Senhor para a nossa vida, né? Então, pegue aí na sua mão, vamos estar orando, apresentando ao Senhor. Pai, aqui está em nossas mãos, Pai, a nossa oferta de amor, o nosso dízimo de fidelidade que nós vamos estar entregando agora, Pai, para o bom andamento da Tua obra na terra, semeando a nossa semente, Pai, e crendo que o Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais, além daquilo que nós pedimos ou pensamos, através do Seu poder. Recebe, Senhor, a nossa oferta de amor, em nome de Jesus. Saia do seu lugar e venha trazer sua
Glória a Deus, se eu te buscar, né? Então vamos continuar buscando, né, irmã Karen? Não vamos parar de buscar, né? Todos os dias, apresente a tua causa diante do Pai, né? Nós vamos estar aqui, orando pelo pedido da, que você colocou aqui. Você que ainda não trouxe, preencha e traga, né? Não precisa te preocupar, ninguém vai ficar aqui lendo o teu pedido. Não, nós vamos estar colocando na presença do Senhor, porque é Ele que pode resolver todos os nossos problemas, né? E que o Senhor possa estar abrindo portas de bênção na sua vida, em nome de Jesus. Rutiane, vem fazer a oração pelas chaves, os telefones, tantas coisas que tem ali. Glória a Deus. Feche os teus olhos. Você que fez e você que não fez o seu papel. Você que colocou, que não colocou o seu objeto aqui na mesa. Coloque diante de Deus agora aquilo que você precisa que a porta se abra. Coloque diante de Deus agora aquele impossível, que para você é impossível. Coloca diante de Deus. Fala para Ele, seu melhor amigo. Conta para Ele, conta. Conta para Ele, Jesus, eu preciso. Jesus, se for da Tua vontade, se for do Teu querer que se cumpra na minha vida, fala isso para Ele agora. Nós vamos estar orando em nome de Jesus. Pai querido, em nome de Jesus, nós oramos hoje, Senhor. Oramos, Senhor, por esses objetos que estão aqui, essas fotografias, a chave da casa, a chave do carro, da moto, do celular. Senhor Jesus, os pedidos, Senhor, essas alianças que se encontram aqui, meu Deus e meu Pai. Que Tu possa, Espírito Santo de Deus, estar abençoando. Senhor, meu Deus e meu Pai, nós oramos, Senhor, pelos pedidos de oração, Senhor. Em o nome do Senhor. Aquela pessoa que depositou, Senhor, nessa caixa o seu pedido de oração, o seu propósito. Pai, essa pessoa que está agora orando, Senhor, que está agora falando contigo, colocando diante de Ti, Pai. Colocando diante de Ti, Senhor, essa porta, esse pedido que Ele tanto pede. Essa pessoa que está doente, Senhor, essa pessoa que tem uma enfermidade do corpo, essa pessoa que tem uma enfermidade espiritual, Senhor, que não é nem da carne, mas esse espírito de depressão, esse espírito da morte, esse demônio que ronda ela para matar, para tirar a vida dela, para destruir a família, para destruir o casamento, para destruir os filhos, para os filhos ficarem, Senhor, presos nas drogas, para acontecer a briga lá dentro de casa, para ninguém conseguir ficar parado dentro dessa casa, para ninguém conseguir ficar no emprego, Senhor. Nós expulsamos esse demônio agora da vida dos Teus filhos. Que seja colocado por terra, Pai. Esse demônio que não deixa o Teu filho, Senhor, prosperar. Que ele dá 3 passos para frente, 10 passos para trás. Senhor, esse demônio que está nas finanças dos Teus filhos. Nós repreendemos, Senhor, o devorador, o migrador, o cortador. Quem sabe os Teus filhos estão fazendo um voto contigo de dizimar, de ofertar, Senhor. E o demônio, Senhor, não deixa, Senhor, com que ele tenha, Pai, a provisão. Mas, Senhor, nós agora expulsamos, Senhor, e abençoamos os Teus filhos. Meu Deus e meu Pai, guarda os filhos, os Teus filhos, guarda as crianças, Pai. Protege as crianças, Senhor. O inimigo tem tanta ânsia por destruir as crianças, tem tanta ânsia por botar doença nas crianças, tem tanta ânsia, Senhor, por tanta coisa na vida das crianças. Pai, abençoa os filhos, os Teus filhos. Senhor Jesus, repreende todo mal que possa estar sobre essa pessoa agora, Pai. Em nome do Senhor Jesus, todo espírito contrário, toda obra de macumbaria, toda obra de feitiçaria, tudo aquilo que o demônio colocou, Senhor, o demônio que foi pago para destruir, Senhor, nós aniquilamos e colocamos por terra. E você vai sair aqui nessa noite hoje, abençoado por Jesus,
crendo que aquele que é fiel para prometer, ele é fiel para cumprir, em o nome de Jesus. Dê uma salva de palmas ao Senhor, crendo que ele já fez na sua vida. Vamos agradecer a Deus, então, por este culto maravilhoso. Muito obrigado pela sua presença. Sempre que você puder, venha à casa do Senhor. Nós temos culto terça-feira à noite, que é o culto da vitória, às 20 horas. Né? Segunda, nós temos o circo de oração. Ou de manhã tem oração aqui também. Ó. De manhã, domingo, 9:30 da manhã, manhã com Deus. 6:30 da tarde, o culto da família. Terça-feira à noite, segunda, às 19 horas, círculo de oração. Terça-feira à noite, campanha das portas abertas, o culto da vitória. Quinta-feira, o culto de ensino. Nós esperamos por todos vocês. Sexta-feira à tarde, nós temos aqui plantão pastoral. Quem precisar de uma oração ou de conversar, nós estamos aí para te atender, tá bom? Que Deus abençoe a sua vida grandemente. Levante sua mão comigo agora e vamos agradecer a Deus. Pai, que o teu amor, a tua graça e a tua companhia seja sobre a vida de todos nós aqui agora. Pedimos, Pai, vamos, vai para casa conosco, nos guardando e nos livrando de todo mal, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Vamos para casa com Jesus.